quando a gente vem para Lisboa, claro que para um mundo melhor tinha que vir com a gente, porque isso faz parte da cultura e dos valores da organização. Então a primeira coisa é que a gente entende que não adianta correr bem dentro da cidade do Rock. A gente tem que estar numa cidade saudável, a gente tem que estar numa vizinhança saudável. E acima de tudo, usar a potência midiática do entretenimento para botar luz em temas relevantes. Esta é uma tenda particularmente importante porque é também um lugar de discussão e onde todos vão unir para o mesmo ideal, um mundo melhor. O projeto para um mundo melhor do Rock in Rio já tem mais de 20 anos, o que significa que quando viemos para Portugal já vínhamos com esta pegada do por um mundo melhor, de construir um mundo melhor. E desde então temos desenvolvido projetos que passam por variadas temáticas relacionadas com a educação, com a música. Temos sido bastante transversais nos temas, sempre indo buscar temas que estão, que são prementes na sociedade ou que são importantes de se tratar. Ao longo destes 20 anos de Rock in Rio em Portugal e também do projeto Por um Mundo Melhor em Portugal, nós temos atuado em duas principais vertentes. Numa, no deixar um legado positivo na comunidade, noutra é como é que nós, dentro da organização, podemos implementar boas práticas de sustentabilidade. Em termos de legado positivo para a comunidade, nós temos 760 painéis fotovoltaicos instalados em escolas portuguesas que estão a produzir energia ao longo de 20 anos. Esta energia reverte para projetos sociais. O coletivo Creators, que são os artistas que trabalham dentro do Rock in Rio, que estão fazendo uma grande exposição interativa, um espaço muito inspirador, onde a ideia deles ali é que a gente olhe para nós próprios e a pergunta é o que eu coloco no mundo. Se botar meu. Ok. Qual foi a pulseira que escolheste? Respeito. E porquê? Qual é a mensagem da pulseira para ti? Eu acho que, tipo, respeito para ser respeitado independente de onde você esteja. E o respeito está muito ligado com a parte de imigração. E eu morando aqui há 7 anos em Portugal, acho que tem algum lugar de fala para dizer sobre isso. Eu escolhi a pulseira Love. E qual é a mensagem dessa pulseira para ti? Eu acho que esta pulseira, que o amor, pode estar presente em várias formas e uma delas é o amor ao próximo e àquilo que nos rodeia. E qual é a mensagem da pulseira para ti? Acho que é um bocado óbvio nos tempos de hoje em dia, não é? Infelizmente há muita guerra e é trazer um pouco de paz ao mundo. Eu escolhi a pulseira All for the Future e Future for All porque eu acredito que nós jovens temos um papel fundamental na promoção do consumo sustentável. Qual é que foi a pulseira que escolheste? All for Dreams. Eu acho que sonhar é importante e eu sonho bastante. Isto para mim remete-me à carreira, a conseguirmos sonhar e conseguirmos ir mais além. É Dreams. Ok. E porquê? Qual é a mensagem da pulseira? Tipo, a gente já vê tantas notícias que tão tristes que se passa, a guerra, a fome. E se a gente não tiver uma esperança, a gente não pensar num mundo melhor e sonhar, a gente vai viver num limbo de coisas negativas. Eu escolhi a All for Education, é que fala sobre educação. E por quê? Qual é a mensagem da pulseira? Porque toda mudança, eu acredito que começa pela educação, e toda mudança que vem para o futuro vem dos mais jovens. Qual é a mensagem da pulseira? Eu acho que todos têm que ter direitos, eu acho que é algo muito importante, eu acho que ninguém é melhor que ninguém, todos têm que ser tratados iguais. Eu escolhi a pulseira Planet porque acredito no impacto que as pessoas podem ter no mundo que as rodeia. Eu vejo a cidade do Rock como um grande laboratório que mostra que o mundo melhor é possível. Um espaço de 80 mil pessoas por dia é uma cidade pequena que se respeitam, pessoas que se respeitam, que religião, gênero, raça, não é isso que faz a gente não estar junto, não curtir junto, não cantar junto. Então acho que a gente pode aqui reverberar e mostrar para o mundo de que de fato é possível se cada um de nós fizer a sua parte. Então, o meu desejo é que o mundo melhor seja cada vez mais a nossa primeira conversa quando a gente fala de Rock in Rio. E depois a gente celebra essa conversa com os maiores artistas do mundo. Estou feliz de cantar para vocês de novo. Rio e Lisbon, once again. Thank you. Obrigado.